Olá, sejam bem-vindos a mais um episódio do Estação Esalq, o podcast da Escola Superior de Agricultura Luiz de Queiroz. O tema que nos trouxe a mais esse episódio é um assunto que chamou a atenção de agricultores e do pessoal que lida com o agronegócio na última semana, foi a nuvem de gafanhoto que estava ameaçando chegar até o Brasil. E o professor Simval Silveira Neto, professor sênior do Departamento de Entomologia e Acarologia da Esalq, andou explicando isso, né? Gravou alguns vídeos para a internet. Isso teve uma repercussão grande, porque o professor, sempre com muita didática, acabou explicando de uma forma bem simples como é que ocorre esse fenômeno. Né? Então, esse é o tema desse podcast, essa nuvem de gafanhotos que saiu ali do extremo sul do continente e veio em direção ao Brasil e circulou aí um pouco da fronteira com o Uruguai. Tudo bem, professor Simval? Tudo bem, Caio. Tudo em ordem. Eu agradeço pela atenção do senhor, pela gentileza em nos atender. E andei acompanhando os vídeos que o senhor divulgou na internet. E tenho já a primeira pergunta, que parece, pelo que o senhor abordou, pelo tema que o senhor abordou, não é um fenômeno isolado, né? Temos aí um histórico de nuvens de gafanhoto que já passaram e chegaram até o Brasil em várias regiões. É isso mesmo? Perfeitamente, viu, Caio? É isso mesmo. O que a gente tem de referência é que a primeira nuvem grande que assolou o nosso país foi em 1947 e 48, quer dizer, mais de 70 anos atrás, né? E esses gafanhotos foram denominados de gafanhotos migradores sul-americanos, né? É o nome vulgar. E essa espécie é conhecida com o nome científico de Esquistocerca cancellata, uma espécie que é própria da região do Chaco, no Paraguai. Então, essa região, que antigamente era uma região bem propícia para o desenvolvimento dessa espécie, e até hoje eles continuam presentes lá nessa região, né? Mas acontece que com os gafanhotos, eles dão gerações sucessivas, né? Chegam a dar 3 gerações por ano. E geralmente eles dão algumas gerações sedentárias. São gerações de gafanhotos que não saem muito da região, certo? E se caracterizam morfologicamente assim por serem mais verdes. Ao passo que, periodicamente, em decorrência de combinações de fatores, como falta de alimentação na área, por exemplo, temperaturas elevadas, que tem que estar acima de 30 graus, pelo menos, né? Esses gafanhotos formam uma geração, são induzidos a ser imigrantes, né? Então, periodicamente, podemos ter, né, aliás, surtos de gafanhoto, nuvens que avançam por um território afora, né, de criação. Esse caso, ele abandonou essa região do Chaco e penetrou na Argentina, pelo norte da Argentina, no estado de Corrientes, né, e continuou seu caminho e direcionado mais para o Uruguai. Tá? Muito embora, a mídia brasileira começou a divulgar que era uma nuvem assombrosa que ia atingir o Brasil e causar estragos e tudo mais. Né? Então, movido por isso, é que eu procurei fazer essa live para dizer que, provavelmente, eu acredito piamente nisso, de que essa nuvem não vem para o Brasil. Isso pelo seguinte, o gafanhoto ou qualquer outro inseto migrante, quando ele executa o voo caracterizado de voos de nuvens, assim, de migração, a migração é um tipo de locomoção em que o inseto, e no caso o gafanhoto, eles têm uma direção pré-estabelecida, certo? Eles são atraídos
Provavelmente, isso ainda não é muito bem claro, muito bem definido, mas provavelmente por efeitos magnéticos. E eles abandonam a região de criação, movidos por esse instinto migratório que vai caracterizar os indivíduos com coloração mais escura, marrom escuro e com manchas pretas pelo corpo, então dá para separar um grupo de outro, uma geração de outra, se é migrante ou não, né? E eles executam o voo com uma direção pré-estabelecida, como eu tinha dito, né? Porque durante o voo eles contam com a velocidade do vento, com o apoio do vento para ajudar o deslocamento, mas os gafanhotos voam intensamente nesse deslocamento. Inclusive, é muito curioso que eu tenho fotografias aéreas de uma movimentação de nuvens de gafanhoto, em que, às vezes, o gafanhoto está voando contrário à direção do vento e, dada a velocidade deste, é arrastado, de modo que ele procura compor a direção do vento com a direção do seu corpo, do bater de asas, suas próprias forças, para atingir sempre um objetivo final. Ele sai, na verdade, na resultante dessa composição de força, certo? Então, ora ele está voando com um sentido, outra hora pode estar voando em sentido até inverso, mas o importante é que ele cumpra aquela determinação de rota e chegue no seu objetivo final, certo? Isso se dá ao longo de algumas etapas, né? E até atingir o ponto final. Depois, os descendentes dessa população que atingiu um ponto final, eles retornam à sua base, certo? Isso é comumente encontrado, anualmente se nota, no continente africano, certo? E sul-europeu, né? Em que existe a espécie migrante lá, onde causa estragos. Agora, desde a costa atlântica da África até a Península Arábica e depois retorna de novo lá no, na Mauritânia, Marrocos, etc. Né? Então, essa é a característica. E dado a isso, levando em conta a tendência que essa frente estava já apresentando, né? Eles estavam descendo do Paraguai em direção ao norte da Argentina e depois virando para o lado do Uruguai. Então, por essa movimentação, que já era um percurso realmente longo, já que eles estavam efetuando, eu tenho a ideia certa de que eles vão parar no Uruguai e não vão ter chance de chegar ao Brasil, certo? Principalmente considerando que houve essa entrada da frente fria agora. E o gafanhoto, para executar essa movimentação, ele precisa de condições quentes e secas. E justamente a frente é fria e úmida. Isso atrapalha tremendamente esse deslocamento. De tal forma que eu acredito que ela está já terminando a sua jornada lá no Uruguai e vai cessar por aí. Quer dizer, nós não teremos o inconveniente de receber esse grupo aqui. Certo? Bom, professor, agora uma dúvida minha aqui. Normalmente esse processo de migração, eles são atraídos por uma região que tenha mais oferta de comida ou para fazer a postura? O que eles atraem? Isso, exatamente. Quer dizer, a nuvem, ela desloca a procura de alimentação. É uma alimentação suficiente para atender a sua população formada, né? Então, o voo decorre por etapa. Eles voam durante o dia e à noite eles pousam em determinado ponto. Aonde? Aonde encontra alimento suficiente para isso.
certo? Então, é frequente eles pousarem em regiões onde existe agricultura, né? Daí o grande problema para a gente. Mas o seu ataque não se restringe apenas a culturas anuais, pode atacar também plantas perenes, né? E desde que, e se não tiver cultura nenhuma, eles vão se alimentar de plantas arbóreas, de uma mata, qualquer coisa assim. Então, a pousada deles é sempre para alimentação e depois, em seguida, para a reprodução. Então, nessas paradas, entram em pontos definidos, que nem essa nuvem que foi avaliada em torno de ocupar 10 quilômetros quadrados de área, certo? Com 40 milhões de indivíduos aproximadamente, certo? É um volume muito grande e que daí a grande preocupação, porque eles iam ocupar uma área, quando pousados, cobrir essa área de 10 quilômetros quadrados, se fosse uma área de pastagem, eles iriam consumir essa pastagem, que daria para se alimentar 2.000 cabeças de gato, certo? Que eles iriam raspar completamente e tirar totalmente esse capim, né? Então, realmente, o estrago é grande. Agora, depois da alimentação, eles se acasalam. E as fêmeas fazem a postura dos seus ovos no próprio solo onde eles estão estabelecidos ali, onde eles pararam. Tá? E como é que elas fazem? Elas fazem buracos no chão, introduzem o seu abdômen, um abdômen que é alongado e pode atingir aí 4 a 5 centímetros de profundidade. E nesse orifício, no solo, elas vão depositando seus ovos, que são alongados, esbranquiçados, e ficam presos a um filamento que dá a ideia de uma espigueta de trigo, onde os grãozinhos ficam grudados, separados uns dos outros pelas astinhas, né? Então, elas fazem esse cacho de ovos e protegem o mesmo por uma secreção impermeável, para que a água não umedeça esses ovos e prejudique o seu desenvolvimento. É, quando chove, né? Então, não atrapalha. Da chuva, né? Como? Na verdade, é um mecanismo de proteção da chuva. De proteção, exatamente. Certo? E desses ovos, vão ficar no solo e essas fêmeas e os machos que estão naquela área, no dia seguinte, levantam voo e essa nuvem continua. Então, elas vão por etapas, né? Vão andando, fazem a postura, andam mais um tanto, são distâncias variáveis, aí pode andar 20 quilômetros, 40 quilômetros, 100 quilômetros, dependendo do vento, das condições climáticas, né? E daí, desses ovos que ficaram naquele local, depois de 20 dias, mais ou menos, começam a eclodir as ninfas. As ninfas são as formas jovens desses gafanhotos, né? Elas são bem pequenininhas no começo, escuras, né? E ficam todas agrupadas no mesmo local, onde estava a postura. Mas pouco se movimenta, raspando ou comendo a vegetação existente no solo naquele ponto. Mas, decorrido mais 30 dias, 20 a 30 dias, essas ninfas pequenininhas que não saem do lugar, e vulgarmente o pessoal denomina isso de mosquitos, né? Porque parece uma pequena mosquitinha, eles mudam de pele depois da terceira muda e é de que começam a se movimentar no solo. E daí eles adquirem uma denominação vulgar de saltão, né? O conjunto de saltões, que são as formas jovens, já com movimentação maior, em que eles começam a deslocar pelo solo, aos saltos. Eles vão pulando de um ponto para outro, porque eles não têm asa ainda. E essa asa vai começar a desenvolver gradativamente com as demais mudas de pele que são executadas até atingir o estado adulto,
Né? Então, depois de 3 mudas, eles vão atingir a forma adulta. Agora, o interessante é que essa forma joias e saltões se deslocam no mesmo sentido em que a nuvem está se deslocando. Então, eles já têm aquela determinação de rumo de voo, tá certo? Então, eles vão continuar andando pelo solo até adquirir asa. E a hora que conseguir adquirir a asa, atingir o estado adulto, eles vão sair voando de novo, formando uma nuvem secundária. Na mesma direção. E que vai voar também na mesma direção e vai continuar o que os progenitores estavam fazendo, tá? Então, essas são as etapas. E é aí, nessa etapa de solo, e aí que a gente recomenda a parte de controle. O fundamental... A minha pergunta, assim, quase que final, para encerrar a nossa conversa, é essa. Como é que dissipa essa nuvem? Como é que combate esses bichos, esses animais em Exatamente. Solo, né? Exatamente, porque a forma adulta, quando está em revoada, elas abrem uma frente de voo muito longa. Às vezes, isso aí tem quilômetros, certo? É uma massa de gafanhoto voando todos ao mesmo tempo, cobrindo uma frente de entrada bastante larga, né? E é difícil a gente conseguir atacar ou combater esses insetos nessas nuvens. Então, o que a gente mais procura fazer é acompanhar o voo para ver aonde que eles vão pousar, porque durante o dia eles não vão atacar vegetação nenhuma, certo? Eles só vão comer à noite. Então, a gente precisa acompanhar essa nuvem para a hora que eles pousarem, porque daí vão estar todos eles no chão ou nas árvores, nos ramos das plantas que eles estão encontrando ali, milho, mandioca, trigo, o que tiver ali, né, de cultura, pastagem, ou plantas de uma mata qualquer. Eles vão comer todas as folhas, todos os verdes. E quando eles estão pousados, é que nós vamos começar a entrar com o controle. E como é que seria isso? É um controle utilizando daí inseticidas para serem pulverizados sobre a colônia. Então fica mais fácil, sabendo o local, entrar com aplicação aérea ou tratorizada para fazer a pulverização, mas essa pulverização tem que ser feita à noite, porque no dia seguinte de manhã, clareou o dia, eles saem voando de novo, certo? E vão para outra etapa. Então, a gente tem que cortar essa movimentação enquanto estão pousados. E aí nós combatemos a nuvem, né? Com pulverização. Um dos produtos que a gente recomenda é o Malathion. É um produto fosforado de baixa toxicidade e que já foi usado várias vezes nas nuvens brasileiras, que também ocorrem aqui, mas de outra espécie. Não é do gênero Xistocerca, é do gênero Ramatoceros e do grupo que causam nuvens menores. Nós tivemos, melhor dizendo, nuvens aqui em São Paulo, certo? Em Rondônia, tudo desse gênero Ramatoceros, né? Que são nuvens menores, mais rasteiras e causam menores danos. Essa do gênero Xistocerca já são nuvens maiores, espécies mais vorazes e mais com capacidade reprodutiva maior. Né? Então, a gente controla essa nuvem aérea no local de pouso. E, nesse mesmo local, tem que ficar demarcada para que, quando surgirem as ninfas, das quais eu já falei, a gente possa atacar essas formas jovens, né? Os saltões que vão começar a se movimentar. Então, nesses pontos, decorridos 15 dias, tem que voltar à região de pouso anterior e pulverizar esse solo, onde eles estão agrupados ainda, não começaram a movimentação na fase de mosquito, ou se já começaram a se movimentar. Vamos combater os saltões. De que forma? Pulverizando sobre eles, pode ser esse mesmo produto, pode ser
piretroides, tem vários produtos que a gente pode aplicar, né, sobre os saltões. Agora, tem uma técnica mais vantajosa, às vezes, é que na frente do deslocamento dessas ninfas, né, dos saltões, como eles têm direção também já pré-estabelecida, que eles vão andar sempre na mesma direção, a gente recomenda abrir um sulco no terreno na frente do deslocamento. A gente dá uma distância suficiente para abrir o sulco e jogar nessa valetinha, certo? O veneno, o inseticida, na formulação de pó seco, né? De modo que quando essas forem atravessar a valeta, eles entram em contato com o pó e morrem ali. Então, isso aí fica mais fácil, talvez, de conter esse avanço. Essa é a forma mais eficiente de controle da segunda geração que vem vindo, né? E a primeira geração tem que ir combatendo em cada parada o que está no solo com pulverizações imediatas, mas não na hora do voo em si, que se for enfrentar uma nuvem dessa com um avião, pode até cair o avião, né? Então o negócio não é muito fácil, viu? Mas é por aí a coisa. Professor, eu tenho a agradecer aí, é um assunto que chamou muita atenção, preocupou muita gente, mas aí na fala do senhor fica extremamente simplificada a conversa e didática. Eu quis falar exatamente no sentido de tranquilizar a população, que estava se falando que essa nuvem ia devastar as plantações brasileiras. E o rumo dela é outro, é contrário, não vai chegar aqui. Viu? Esse ano nós estamos livres dela. Vamos esperar dos outros anos. Certo? Tá certo. Professor Simval Silveira Neto, docente sênior do Departamento de Entomologia e Acarologia da Esalq, conversou com a gente hoje, explicou toda essa movimentação de gafanhotos, comportamento desses insetos, como combatê-lo, enfim, prestou aqui um grande serviço aí à comunidade do agro, a estudantes que estejam nos ouvindo aí e toda a nossa audiência do podcast Estação Esalq. Professor, obrigado mais uma vez. Estamos às ordens aqui, viu, Caio? A hora que precisar, pode recorrer. Obrigado. Obrigado a você que acompanhou mais esse episódio do Estação Esalq. A gente volta na próxima edição, abordando outros temas de ciência, tecnologia, cultura e cidadania. Até mais!